E aí, galera? Ó, eu tô aqui no prédio do Danny Boy, tá? Eu não liguei a câmera lá fora porque eu fico com vergonha de falar em público. Aí eu falei, eu vou ligar a câmera quando eu chegar no prédio do Danielzinho. E por que que eu tô com a câmera aqui com vocês? Porque chegou... Não repara no eco, viu, galera? Enquanto eu falo com vocês, eu vou sentar aqui. Ó, chegou o pequeno assassinato. Chegou 5 cópias só. Ainda tá o resto lá na gráfica, mas a gráfica já acabou de aprontar o gibi e mandou 5 cópias pro Danielzinho. Eu tava na minha casa, o Danielzinho falou, Drago, chegou aqui um pequeno assassinato. Aí eu falei, Danielzinho, eu vou aí ver. Aí antes de sair de casa, me bateu aquela ideia, tipo, vou levar a câmera e vou filmar pros caras, ou seja, vocês, inscritos e inscritas, verem um pequeno assassinato junto comigo, pela primeira vez. Muitos vão falar, é mentira, o Bruno já viu, já é tudo ensaiado, mas eu não é, galera, eu não vi ainda, mesmo porque eu sou péssimo ator, então melhor do que ensaiar é fazer as coisas direito, né? Vamos lá. Então, senhores, nós vamos ver juntos o pequeno assassinato do Alan Moore, do Oscar Zarate. Ai, chegamos, pera aí, galera. Oi! Cheguei, Danielzinho! Seja bem-vindo, viu? Tudo bom? Danielzinho, cadê? O quê? Eu vim aqui, você sabe que eu fiz. Chegou, rapaz! Tava relendo ele agora, Drago. Você tava relendo ele? Tava. Ai, meu Deus do céu! Ficou olhar. Espetacular! Deixa eu ver. Não, põe aqui, vem cá, não vou ficar contra a luz. Olha que espetáculo! Nossa! Deixa eu ver? Chegou. Pera aí, deixa eu dar um foco aqui pra galera. Gente, vocês estão vendo junto comigo pela primeira vez. Não, mas peraí, deixa eu fazer aqui um negócio. Faz. Quero mostrar pro pessoal. Gente, okay, ó, cortina aqui. Abre a cortina, Danielzinho. Meu Deus! Nossa, Daniel, ficou muito bom. Ficou foda. Putz, cara. Peraí, deixa eu mostrar pro pessoal. Pessoal, olha o seguinte, ó. Vocês estão vendo que aqui tem brilho, certo? E se eu passar pra cá, a parte escura não brilha, tá vendo só? Vocês estão vendo? Por que que tem isso? É uma diferença deste material pra este material aqui. E ficou muito foda, Daniel. Ficou foda. Olha, galera, isso daqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo dar foco aqui. Aí, aqui. Isso aqui, pessoal, é uma textura. Olha que massa. É o que o pessoal chama de gofragem. Gofragem, isso. E aí aqui, essa parte clara da imagem tem um verniz aplicado. Então ela brilha. Vocês conseguem? O resto é fosco. Dá pra perceber? Eu acho que dá pra perceber na câmera aqui. É que eu tô... Eu vou passar pro foco manual. Ó, vou dar um foco. Não sei se vocês conseguem enxergar. Um pouco mais pra cá, ó. Que tem umas ranhuras, uns negocinhos, isso é uma textura. Não é uma capa dura igual a uma capa dura lisa. Pega uma Bidik aí, por exemplo, nosso outro GB. A capa dura é lisa, essa nós falamos. Quer saber? Não, tem que ter uma texturinha, algum diferencial no pegar o GB, né? É. E ele ficou bem com essa põe cara aqui, mesmo. Põe aqui, tá contra a luz, não tá pegando isso direito. Enquanto eu tava viajando, eu não tinha nem visto o boneco dele. Foi uma surpresa completa. Na hora que chegou, ah, sim, eu falei, você não viu nem a plotter, né? Não. E ficou espetacular o GB, Drago. Essa textura dá uma cara fantástica, a capa ficou linda, o detalhezinho do sangue aqui com o verniz também vazando. Ai, sabe? Deixa eu mostrar aí, isso, é verdade. Olha lá, ó. Ó. Ah, agora eu peguei um lance legal aqui, hein, Daniel? Ah, dá pra ver o verniz. Dá, né, pra ver certinho o brilho. Olha, vocês estão vendo, ó. O vermelho ali tem o brilho da luz do Danielzinho. O preto não tem. Mas o restante do desenho aqui todo tem, ó. Ou seja, esse meio todo aqui é envernizado. E aí, nesse pedaço só do sangue, vaza. Nossa. Pra parte sem verniz. Isso. Nossa senhora! E ficou um puta de um gibizão, vira, né? Deixa eu mostrar pra galera aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui. Ficou um puta gibizão, ele tem o tamanho do Moby Dick. Assim, de altura aí. De altura? Pega o Moby Dick lá, Danielzinho. Vou pegar, pera. Pra gente comparar pra turma ver. Aqui, pessoal, ó. É quase do tamanho do Bishop Bird também. Esse daqui é o verso, a sinopse e tal, o que tem no gibi. E, ó, vencedora do Prêmio Eisner. Ó. Frase do Warren Ellis, o melhor logotipo do mundo, da melhor empresa. E olha aqui, ó, a lombadinha, também com o mesmo material. Ó. Pera aí, Danielzinho, Alan Moore, Oscar Zarate, um pequeno assassinato. Aquela lombada com um textão bonito, né? Ó, põe aí, vai lá. Puta no formatão, ó. Ah, é o mesmo tamanho. E levando em conta que o Moby Dick que a gente fez tem 256 páginas. Esse aqui tem 100 e... 100 e pouquinhas páginas, uhum. Só que usamos um papelzão
Coucher de uma gramatura altíssima. 150 gramas. 150. Então, porque a cor precisa ser perfeita, né? A cor do Zarate é um espetáculo. Precisava ser tinindo. A Ipsys fez um trabalho de impressão maravilhoso. E eu precisava de um cochezão, porque aí o gibi todo ganha um corpo muito parrudo, né? Ele fica mais grandão, mais bonito. Senão ia ficar um gibi fininho, como o original que a gente mostrou no programa aí. É, que era bem fino. Eu vou pegar o original pra vocês verem a diferença. Isso, pega lá. Eu vou mostrar aqui pro pessoal. Nossa senhora. Ô, Daniel, é muito emocionante ver pela primeira vez, né, cara? É espetacular. Ó, vamos mostrar aqui. Acho que o foco aqui tá bom, né? É bem vlog isso aqui, viu, pessoal? Não repare. É um vídeo extra, tá? Não quero ver gente reclamando aí, ai, o conteúdo do Pipoca caiu de qualidade. Não, é um vlog, é um vídeo extra, não tá tomando lugar de ninguém, porque não vai me dar trabalho nenhum pra editar. Abre, a nossa guarda é toda preta, com um esguicho de sangue aqui, meio que seguindo esse layout do logotipo do Pequeno Assassinato, né? Virou o verso, a gente fez questão de fazer preto. Se é branco, você até fica mais barato. Fica um pouquinho mais barato. Mas é tão pouquinho a diferença que nós falamos, porra, tudo vai ficar preto no gibi aqui, né? E aqui vai estar branco? Não. Então não. Aí aqui tem a abertura. Ó, a gente colocou uma textura atrás, né? Pra deixar a página bem massa. Isso aqui é uma folha de papel amassado, porque o lance do papel tem um álbum fotográfico na história que é muito relevante. Aí foi esse o conceito do papel, não, e né? E aí amassamos o papel, escaneamos, fizemos um trabalho precioso mesmo. Legal, né? Aí tem uma introdução ferrada do Carlos Sampaio. Deixa eu mostrar aqui, isso. Bem, bem legal. O Carlos Sampaio escreveu Billy Holiday, Alaxine, é um grande roteirista de quadrinho. É bom ler a introdução antes de ler o gibi, viu, galera? Eu acho que você lê mais preparado o gibi. Aí, beleza, começa a história aqui. Vai folheando aí, Danielzinho, pra galera ter uma noção das cores e tal. O letreiramento, bom, depois, letreiramento, detalhes de retoque, todas essas coisas nós vamos fazer no programa lá com o Alexandre, mostrando o quadrinho direito, falando sobre ele, aquela coisa que a gente sempre faz quando lança um quadrinho, né? Vou falar aqui pra não dar spoiler. Tá bom, agora o final. Vem um outro extra, que é esse Anatomia de um Assassinato aqui, ó, que é uma entrevista, né, Danielzinho, com os autores. Com o Zarate e com o Alan Moore, falando todo o processo, desde como eles conheceram até o lançamento de Um Pequeno Assassinato, né? O processo de produção da obra mesmo. É. Acho que isso aí você pode folhear todo, né? A gente de vez em quando ilustrou. Aí termina com duas biografias. Biografia do Moore e do Zarate. Aqui, ó, e aqui, pra quem lê a história, vai encontrar muito significado nesses quadros que nós escolhemos pra ser a ilustração da biografia deles. Termina com essa página. Com a ficha. Ah, isso aqui é orgulho, ó. É isso que vocês têm que ler, pessoal. Isso aqui, ó. Isso aqui que mata a gente. Daniel Loves e Bruno Zago. Ó, Bruno Zago, Bruno Zago e Daniel Lopes. Alexandre Calari, Bruno Zago e Daniel Lopes. Ó, melhor loginho do mundo. Foda, foda. Foda, né? E é isso. Aí, aqui, consegui. A texturinha. É, aí. Agora dá pra ver certinho os pontilhadinhos, tá vendo? Visualmente, não tem tanta diferença. A diferença é no toque. É pegando no gibi mesmo. O gibi também é tátil, né? Não é só leitura. Por isso que a gente brinca e fala que o livro nunca vai substituir a leitura digital, por exemplo. Porque é tátil, tem um produto, né? Sabe o que eu achei legal? É que no toque, no meio da parte do verniz, você também sente a textura. Só que ficou uma textura diferente, ficou uma textura lisa e uma textura áspera. Você reparou nisso? Sim, sim, porque o cara passa o verniz em cima, né? Eu achei que na parte do verniz ia ter uma textura lisona. Mas não, é a mesma textura que nós pensamos pro gibi inteiro. Uhum. Só que brilha. E é mais, um pouquinho mais lisa. Mano, como ficou foda, Daniel. Ficou espetacular. Olha isso, pessoal. Olha isso aqui. Era pra ser fininho, então. O gibi, originalmente, o gibi tem esse mesmo número de páginas. Essa capa aqui não foi a que a gente conseguiu licenciar. Essa arte nós não tínhamos pra usar. A que nós tínhamos é essa. Só que a Avatar, né, parece até desmerecer o trabalho dos caras, né? Mas dá pra falar que a fonte que eles escolheram é feia pra caramba. Nossa, é mesmo. E lançaram, tipo, num formato bem econômico, assim. Bem econômico mesmo, ó. Papelzinho, capa cartão. Já começa o gibi, não tem extra, tá vendo, pessoal? É. Nem tem extra nenhum. No final tem extra, Daniel? Tem os extras, a entrevista. No final tem, ó, mas já acaba nu e cru, assim, ó. Não tem nenhuma biografia nem nada. É só o extra, né? E qual que é o lance? Na Europa, o gibi saiu com a introdução do Carlos Sampaio. Nos Estados Unidos, essa versão saiu com a entrevista. A gente lutou, conseguimos falar com todos os autores, inclusive com os entrevistadores, pra colocar os dois. Então tem a introdução do Carlos Sampaio e tem a entrevista. É uma edição única no mundo, entendeu? É, reunimos extras de duas edições diferentes em uma. Foi legal isso, né? Poxa! Nossa! Ô, Danielzinho, mas ficou bonito, viu? Olha, é o papel mais grosso que a gente já trabalhou, hein? Caralho, Danielzinho, ficou muito bom, velho. Ficou uma delícia de gibi, do jeito que tinha que ser. Eu acho que é a edição mais bonita desse gibi que já saiu no mundo, viu?
Eu acho, eu tô louco pra mandar pro Zarate pelo amor pra ele. Ele vai pagar muito pau, cara. Uma coisa que eu gosto, sabe o que que é? Esse foi o que ficou melhor, é, ó. Tá vendo aqui o Danielzinho tem uma Bedic, né? Eu gosto muito desse detalhe aqui, ó. Da curva da capa dura. Não sei porquê, isso aqui eu acho maneiro. Tem gibi que é reto aqui, que a capa dura não forma nada. Olha só, aqui sim, ó. Cara de livro mesmo. Mais um gibizaço com padrão de qualidade, pipoca nanquim. Olha, mas dá um negócio de pegar na mão, mano. É diferente, puta né? Puta merda, galera. Ó, só pra encerrar, isso aqui já chegou pra nós, mas como eu disse lá embaixo, chegaram 5 cópias apenas aqui pra nós. Mas, pro público, vai chegar só daqui uma semana, né, Daniel? Dia 12? É, que ainda vem pro nosso estoque, depois vai pro estoque da Amazon e aí começa a distribuir. E aí começa a distribuir. A partir do dia 12 começa a distribuição. O gibi, esse gibizão, nesse capricho, eu não conheço um gibi capa dura que tenha saído com essa textura no Brasil. Você conhece, né, Não, gente? Não conheço. Eu não conheço, porque nós pegamos uns livros gringos pra tirar a ideia, o sabe? O único que tem texturinha, assim, legal é um que saiu do 7 pela bolha. Incrível Vida de Wimbledon Green, lembra? Ah, aquele que a gente fez no programa do Empreste o Meu, que eu empresto o Seu. É, ele tem uma texturinha também. Tem uma texturinha lá, é verdade. Esse é verdade, esse tem uma texturinha. Então, com esse acabamento todo que nós mostramos, vernizão grandão, textura maneira, papelzão foda, tudo colorido e tal, nós conseguimos baixar o preço pra caramba, R$54,90, pra um dos lançamentos mais caprichados do Pipoca. Na Amazon, neste momento, ele está por R$49,90. Mas, só na pré-venda, ou seja, só mais essa semana, tem o cupom PNMUR10, que aí você economiza R$10. Isso daqui você vai pagar R$39,90. Você tá economizando e tá levando uma puta obra pra tua casa. Vai por mim, galera. A gente conseguiu esse esquema com a Amazon pra justamente valorizar quem compra na pré-venda. Então aproveita essa última semana. Se você comprar hoje, não importa. Você vai pagar só quando o gibi for te enviado do mesmo jeito, entendeu? Uhum. Ainda vai usar o cupom que depois vai desaparecer. Ó, mas dá pra dizer de boca cheia que é mais um sucesso alcançado pelo Pipoca. Porque a gente uniu uma obra maravilhosa, espetacular, e bem escrita pra caramba, bem desenhada demais, uma obra-prima mesmo, no acabamento gráfico perfeito. Perfeito, e é um preço acessível. Isso. É um preço acessível. E não percam, depois nós vamos fazer um programinha, eu, Danielzinho e Alexandre, mostrando direitinho a obra, com inserts e tudo, e falando também da data de lançamento oficial que nós vamos fazer lá na Comics, pra encontrar vocês. É nóis. Tchau, tchau. Tchau, mano. Ficou foda.